Voluntários do Sertão em poções, transformando vidas. Estamos visitando mais um ponto de atendimento dos Voluntários Sertão. Estamos hoje aqui na Amires, onde estão sendo realizados milhares de exames, ecocardiograma, ultrassonografia, medicina fetal. Muitos atendimentos já foram feitos nesses 5 dias e isso me deixa mais satisfeito por ter sido um voluntário do Sertão também em várias outras cidades, por ter trazido esse evento para o nosso povo. Então, mais um sonho realizado para o povo de Poços. Pessoas de um coração muito grande e... desde já agradecer também ao prefeito, né, que disponibilizou a nossa cidade e dizer que eu fico lisonjeada e estou bestificada com esse projeto. Eu muito grato com isso, juntamente com o nosso prefeito Léo, fazendo essa grande ação. Realmente foi uma das pessoas alicerce para trazer os voluntários do Sertão para o nosso município e a nossa população. Muito obrigado pelo apoio, pelo carinho que teve e que está tendo pelos voluntários do Sertão. Muito obrigado e que Deus abençoe a cada um de vocês. Agradeço aos voluntários do Sertão, agradeço aos nossos voluntários da cidade, agradeço a todos da secretaria que estavam juntos conosco para que esse evento se tornasse um evento de sucesso. Então, os voluntários do Sertão e a Prefeitura Municipal de Poções transformando vidas.